Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Como disse há pedacinho, foi lendo as leituras de hoje que nos inspiramos para o Rosário, agradecermos ao Senhor e pedirmos o dom da consolação. Gostaria agora de usar uma missa que está prevista aqui na missão para qualquer necessidade. São as necessidades que nos tornam muitas vezes tristes, incomodados, angustiados. Vamos colocar tudo isso hoje nas mãos de Nossa Senhora, aqui neste lugar onde ela veio precisamente para nos ajudar como mãe. Confessemos que somos pecadores. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Nosso Deus, refúgio na tribulação, força na fraqueza, conforto no sofrimento, perdoai ao vosso povo, consciente das suas culpas, para que possa encontrar alegria na vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados, vamos ouvir com atenção a palavra do Senhor. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Tessalonicenses. Não queremos, irmãos, deixar-vos na ignorância a respeito dos defuntos, para não vos contristardes como os outros, que não têm esperança. Se acreditamos que Jesus morreu e ressuscitou, do mesmo modo Deus levará com Jesus os que em Jesus tiverem morrido. Eis o que temos para vos dizer, segundo a palavra do Senhor. Nós, os vivos, os que ficarmos para a vinda do Senhor, não precederemos os que tiverem morrido. Ao sinal dado, à voz do arcanjo e ao som da trombeta divina, o próprio Senhor descerá do céu, e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Em seguida, nós, os vivos, os que estivermos ficado, seremos arrebatados juntamente com eles sobre as nuvens, para irmos ao encontro do Senhor nos ares, e assim estaremos sempre com o Senhor. Consolai-vos uns aos outros com estas palavras.
Palavra do Senhor.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, Jesus foi a Nazaré, onde se tinha criado. Segundo o seu costume, entrou na sinagoga a um sábado e levantou-se para fazer a leitura. Entregaram-lhe o livro do profeta Isaías e, ao abrir o livro, encontrou a passagem que estava escrito: O Espírito do Senhor está sobre mim, porque Ele me ungiu para anunciar a boa nova aos pobres. Enviou-me a proclamar a redenção aos cativos e a vista aos cegos, a restituir a liberdade aos oprimidos e a proclamar o ano da graça do Senhor. Depois enrolou o livro, entregou-o ao ajudante e sentou-se. Estavam fixos em Jesus os olhos de toda a sinagoga. Começou então a dizer-lhes: Cumpriu-se hoje mesmo esta passagem da Escritura que acabais de ouvir. Todos davam testemunho em seu favor e se admiravam das palavras cheias de graça que saíam da sua boca. E perguntavam: Não é este o filho de José? Jesus disse-lhes: Por certo, me citareis o ditado: Médico, cura-te a ti mesmo. Faz também aqui, na tua terra, o que ouvimos dizer que fizeste em Cafarnaum. E acrescentou: Em verdade vos digo, nenhum profeta é bem recebido na sua terra. Em verdade vos digo que havia em Israel muitas viúvas no tempo do profeta Elias, quando o céu se fechou durante 3 anos e 6 meses e houve uma grande fome em toda a terra. Contudo, Elias não foi enviado a nenhuma delas, mas a uma viúva de Sarepta, na região da Sidônia. Havia em Israel muitos leprosos no tempo do profeta Eliseu. Contudo, nenhum deles foi curado, mas apenas o sírio Naamã. Ao ouvirem estas palavras, todos ficaram furiosos na sinagoga. Levantaram-se, expulsaram Jesus da cidade e levaram-no até ao cimo da colina, sobre a qual a cidade estava edificada, a fim de o precipitarem dali abaixo. Mas Jesus, passando por meio deles, seguiu o seu caminho. Palavra da salvação. Tens reparado que a primeira leitura foi, portanto, de São Paulo aos Tessalonicenses. São Paulo escreveu 2 cartas aos Tessalonicenses, esta é a da primeira. Termina assim: Por isso, animai-vos mutuamente e edificai-vos uns aos outros, como já fazeis. Há traduções que dizem: e consolai-vos uns aos outros. Perdão, desculpem, não era esta a leitura. Estava a achar estranho. O final é este: consolai-vos uns aos outros com estas palavras. Consolai-vos. É muito interessante que hoje, precisamente, há uma família espiritual chamada a família agostiniana, quer dizer, são a família dos grupos, muitos grupos, pessoas que ainda hoje seguem uma regra de Santo Agostinho, escreveu no ano
400, por aí mais ou menos. E nessa família hoje celebra-se Nossa Senhora como Nossa Senhora da Consolação. Mas certamente não foi por causa desta coincidência, porque não coincide sempre um dia. De facto, hoje, realmente, há esta palavra aqui de São Paulo, que é a palavra final, enquanto que havia uma palavra inicial que era o contrário, diz assim: não queremos, irmãos, deixar-vos na ignorância a respeito dos defuntos, para não vos contristardes como os outros que não têm esperança. É interessante esta razão pela qual ele sentia que os seus cristãos estavam a ficar tristes, é que realmente podiam fraquejar na esperança. Nós sabemos que a esperança é a segunda virtude teologal. A primeira é a fé. Sem fé não pode haver esperança. Em Deus, evidentemente, e nos homens. Porque a esperança diz sempre respeito ao futuro. Quando espero, espero alguma coisa que ainda não tenho, que venho a ter, ou que venho a fazer. Portanto, diz respeito ao futuro. E o futuro realmente pertence aos outros, ou a Deus, ou aos outros. Por isso, a esperança é uma virtude importante. O que, no fundo, a esperança é a mola do futuro. É a mola do futuro. E aqui, São Paulo, quando diz que os pagãos não têm esperança, quer dizer isso mesmo, é que os pagãos não adoram o verdadeiro Deus. O verdadeiro Deus é o único no qual nós podemos ter confiança, que vem a ser a base da esperança. Confiar, ou acreditar no Senhor, acreditar que Ele é bom, infinitamente bom, e que, portanto, se Ele vir em mim as condições convenientes, Ele dá-me o dom, o favor que eu tenho necessidade, que eu desejo. Isso é a esperança, portanto, a esperança cristã. Que Nossa Senhora teve que estimular bastante aqui nas crianças, quando elas estavam a sofrer bastante. Ora, na segunda leitura, portanto, do Evangelho, o Evangelho tem duas partes, uma parte muito interessante, que é a primeira, e depois aquela parte do desentendimento entre Jesus e os seus conterrâneos, que foi desagradável. Mas vamos à primeira parte, em que Jesus cita uma profecia de há 500 anos, mais ou menos, antes dele, profecia do profeta Isaías, em que diz o seguinte, isto é do profeta Isaías, está entre aspas: o Espírito do Senhor está sobre mim, porque Ele me ungiu, Ele, o Senhor, me ungiu para anunciar a boa nova. A quem? E numera aqui várias categorias de pessoas. Aos pobres. Sobretudo àqueles pobres que têm consciência de que são pobres. E isto acontece, como sabeis, há pessoas pobres que pensam que são ricas. E há pessoas ricas que pensam que são pobres. Essas é que têm razão. São as pessoas ricas que pensam que são pobres. Pensam que são pobres porquê? Porque sabem que tudo aquilo que têm não lhes pertence, não é delas, não o receberam. A começar pela coisa que congrega tudo, que é a própria vida. Nós recebemos a vida. Nós somos um dom de alguém. E o alguém, evidentemente, foram os nossos pais, os nossos avós, depois, etc., os bisavós, etc., por aí além. Mas, finalmente, Deus é que é o dom, o Senhor que dá o dom da vida. E por isso, quando a gente não reconhece isso, a gente é um pobre mal agradecido. Mas pode-se ter muitos dons, pode ser muito rico do ponto de vista intelectual, pode, mas só falta-lhe uma coisa fundamental: não reconhece aquele dom. Ao passo que há muita gente que pode ser rica intelectualmente e ter, de facto, grandes fortunas, mas de saber que é pobre, reconhecer que é pobre. Como a nossa Santa Isabel, muitos reis que aconteceram na história da Europa cristã, homens e mulheres que realmente depois tinham poderios enormes do ponto de vista de propriedades, mas sentiam que realmente eles eram nada diante do Senhor que os tinha criado. Esses são os pobres a quem que são capazes de ouvir a palavra do Senhor. Porque os outros, os ricos, estão sempre cheios deles mesmos, que entendem que eles é que são, eles é que sabem, eles é que podem fazer. É evidente que esses
não são suscetíveis de receber a boa nova do Senhor. A boa nova, então, portanto, é para os pobres, a primeira categoria. Uma segunda categoria é os cativos, que precisam de ser remidos. Estão presos, ou estão presos nas cadeias, ou estão presos na escravatura, enfim, no tempo do Senhor, naquele tempo. E ainda hoje, meu Deus, quantas raparigas, mulheres, não estão a ser escravizadas, mesmo europeias, estão sendo escravizadas. E quantos imigrantes não são escravizados? Bom, e pode haver até escravos dentro das nossas próprias casas. Por isso, esses escravos vão sentir verdadeiramente a tristeza de o serem e clamam por redenção. A redenção é a única condição que os pode fazer felizes e, portanto, dar-lhes a consolação. Depois há outra, a vista aos cegos. Dar a vista aos cegos. Nós sabemos que os cegos, evidentemente, têm aquela carência, uma carência fundamental, uma vez que o sentido da vista é o sentido principal para a nossa relação com os outros. E já assim dizíamos que se não temos relação com os outros, somos sozinhos, somos miseráveis. Portanto, os nossos olhos são muito importantes, realmente, para a nossa relação uns com os outros. Eu sei lá que os usemos sempre convenientemente. Portanto, quem não tem esses olhos, ou quem não tem outros olhos, que são os olhos do Espírito, os olhos da compreensão, para entender realmente que qualquer um nosso irmão, por mais fraco que pareça, pode ser realmente a força que nós temos necessidade, pois esses cegos desejam e esperam do Senhor um bocadinho mais de possibilidade de ver, melhores olhos. Restituir a liberdade aos oprimidos. O que é que são os oprimidos? São aquelas pessoas que têm energia de si mesmo, não são fracos, quer dizer, têm energia suficiente, querem usar a sua energia, precisam de liberdade para isso, mas são impedidos, são oprimidos. E é essa opressão que faz realmente rebentar, digamos, o desejo de liberdade tantas vezes. Só o Senhor nos pode dar realmente, abrir os caminhos de uma liberdade sã que conduzam de facto ao bem e à paz. E depois proclamar o ano da graça do Senhor. Portanto, quando vós vindes a Fátima, fizeste uma promessa. Vós vindes aqui realmente agradecer a Nossa Senhora a consolação que por intermédio dela vos foi dada. É a razão deste lugar, a razão das multidões neste lugar, é, no fundo é isso, vem-se à espera de uma consolação de Deus. A esse propósito, Nossa Senhora mostrou aqui já, naqueles 6 meses das aparições, que de facto ela era a mãe da consolação. E mostrou, antes de mais nada, para com as 3 crianças. É porque aquelas crianças tiveram muitíssimo que sofrer. Assim como se vês, estiveram na cadeia, ameaçadas de morte, com a certeza de que a Lúcia teve a certeza, falsa, mas uma certeza, de que o Francisco tinha, de que a Jacinta tinha sido queimada em azeite, o Francisco tinha sido queimado em azeite e ela ia ser queimada em azeite. Esta certeza é evidente que é o máximo que pode acontecer, temos de tristeza para quem tem vida, quer sempre viver. Ora bem, Nossa Senhora notou aqui desde junho, e tinha razão já para isso, que a criança, sobretudo a Lúcia, que era a mais responsável, estava a sofrer muito. E então Nossa Senhora disse-lhe uma determinada palavra: e tu sofres muito? Porque ela pediu para ir para o céu, para levar para o céu, pronto, no céu ela sabia que estava livre de todas as dificuldades. E tu sofres muito. Não desanimes, eu nunca te abandonarei. O meu imaculado coração será o teu refúgio e o caminho que te conduzirá até Deus. O refúgio para te libertares dos grandes inimigos e o caminho para te guiares nos dias da tua vida. É muito interessante que Lúcia teve várias crises de fé, mesmo de fé em Nossa Senhora, naquelas ocasiões mais difíceis. Por exemplo, quando o Senhor Bispo de Leiria lhe pediu, ela tinha 14 anos, lhe pediu de: olha, eu gostava que tu fosses para o Porto, para estudares, para isto, para aquilo. Claro, ela ao princípio disse que sim, mas depois começou a ficar arrependida, diziam-lhe um que sim, outro dia que não. E,
Nossa Senhora apareceu-lhe aqui uma sétima vez, a ela sozinha, e disse-lhe: olha, fazes bem em fazer aquilo que o teu bispo pede. Vai para o Porto. E foi a consolação máxima dela naquele momento em que realmente estava a sofrer de vários lados. O Francisco chegou praticamente à hora da morte e foi de tal maneira bela a sua morte, a seu último momento, que a Lúcia diz: ó Francisco, agora tu vais morrer, entrega-te a Nossa Senhora, e quando chegares lá ao céu, tu pedes por todos aqueles cá embaixo que nos pediram para a gente rezar por eles, bem, a começar pelos teus pais e por mim, não te esqueças disso. Está bem, eu não me esqueço, mas olha, pede isso antes à Jacinta, que eu tenho medo de me esquecer quando vir Nosso Senhor. Aquela criança tinha uma esperança fundada numa experiência de ver a Deus. E pronto, para ele pensava que realmente, vendo a Deus, esquecia-se tudo. Ver desta noção que havia, o fim da esperança, o que era? Ver a Deus. Ou seja, o quê? É o céu. É o céu. Nossa Senhora tinha-lhes dito logo no primeiro dia que os levava para o céu. Isso foi uma esperança realmente que os acompanhou sempre. A pequenina Jacinta. Menina Jacinta tem uma confissão muito interessante à irmã Lúcia também, eu vou terminar com isto. Portanto, naqueles meses de novembro, dezembro, adoeceram, de 1918, adoeceram os dois Francisco e Jacinta. Portanto, estavam em dois quartinhos, lá na casa, na verdade, e então a Jacinta um dia, a irmã, a Lúcia chegou lá para os ver, etc., e a Jacinta diz-lhe assim: vou ler. Nossa Senhora veio-nos ver. Eu até imagino o sorriso com que ela deve ter dito isso. Nossa Senhora veio-nos ver e diz que vem buscar muito em breve o Francisco para o céu. Francisco morria daí a 5 meses, por aí. E a mim perguntou-me se queria ainda converter mais pecadores. Pelo sofrimento, claro. Disse-lhe que sim. Ela disse-me que eu ia para um hospital, que lá sofreria muito, e eu perguntei se tu ias comigo. Disse que não. Isto é o que mais me custa. Disse-me que ia lá, minha mãe a levar-me ao hospital, e depois fico lá sozinha. Esta solidão seria realmente o grande sacrifício que a Jacinta ia oferecer a Deus pela conversão dos pecadores até ao fim da sua vida, que duraria ainda mais um ano e tal, uma vez que ela só morreu em 20 de fevereiro de 1920. Cada um de nós, minhas irmãs, meus irmãos, estamos aqui neste lugar onde aconteceram tantas coisas maravilhas, acontecem ainda. Fazemos um momentinho de silêncio para entrarmos em oração, cada um de nós, se há feridas no nosso coração, se há opressões que queremos vencer, será energias que nos fugiram. Apresentamos tudo à Nossa Senhora e pedimos realmente que seja para nós a Mãe da Consolação. Irmãos e irmãs, foi numa celebração da palavra em Nazaré, perdão, há um casamento, há umas bodas que vamos acolher aqui, por favor, chamo os noivos, os esposos, José Manuel e Maria Josefina. São do Porto. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que uniste as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar, diante do Senhor, os compromissos que então assumistes. A fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina, orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Toda esta Assembleia reza certamente convosco.
Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças, em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento, por Cristo nosso Senhor. Amém. Podeis trocar as alianças entre vós. O Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade. E encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Então o Santuário oferece-vos este símbolo oficial do ano centenário para que vos lembreis, e vocês também as mais novas, porque os lembrei que Nossa Senhora pediu aqui o rosário, o terço todos os dias. Quem não puder, quem não conseguir todos os dias, pode rezar um mistériozinho do terço. Nossa Senhora já fica agradecida com isso, sua boa vontade. Bom, parabéns. Que o Senhor vos guarde ainda o tempo que ele achar bem. Irmãs, foi numa celebração da palavra em Nazaré que Jesus proclamou pela primeira vez a sua missão, mas os seus conterrâneos não o receberam. Peçamos ao Pai que nos ajude a acolhê-lo na celebração e na vida, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Pelos leitores que nas celebrações proclamam a palavra, pelos salmistas que cantam o salmo responsarial e pelos acólitos que servem a Cristo no altar, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Por aqueles que acreditam que Jesus morreu e ressuscitou, pelos que lhes pedem que leve para si os que já partiram e pelos que esperam ver o Senhor no último dia, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que confortam aqueles que perderam toda a esperança, pelos que animam os que não têm fé nem saúde e pelos defuntos que as próprias famílias já esqueceram, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelas viúvas, pelos cegos e pelos leprosos, por aqueles que, na palavra, escutam Jesus que lhes fala e pelos que, na homilia, revigoram a sua esperança, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos membros da nossa Assembleia Celebrante, por quem lhes preside, na pessoa de Cristo, Filho de Deus, e pelas mulheres cristãs que tornam acolhedor este lugar, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor, nosso Pai, enviai sobre nós o Espírito do vosso Filho e livrai-nos das mãos dos que nos querem mal. Por Cristo nosso Senhor. Deixem-nos. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra e do trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar pão da vida.
Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da videira e do trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar vinho da salvação. Orai, irmãos e irmãs, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Acolhei benignamente, Senhor, as nossas súplicas e oblações, para que, sofrendo o que os nossos pecados mereceram, sejamos libertados pela vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças, celebrar o vosso poder admirável na perfeição dos santos e exaltar a vossa bondade na memória da Virgem Santa Maria, inspirando-nos no seu cântico de louvor. Vós fizeste maravilhas a favor de todos os povos e manifestastes de geração em geração a vossa misericórdia quando olhastes para a humildade da vossa serva e por ela nos destes o Salvador do mundo, Jesus Cristo, nosso Senhor. Por ele, com a multidão dos anjos que adoram a vossa majestade e se alegram eternamente na vossa presença, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte.
celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António Marto e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos, que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, Santa Jacinta, Marto e São Francisco, Marto, e todos os santos, que desde o princípio do mundo viverão na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores. Por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. E que todos nós, que de vez em quando agradecemos ao Senhor a nossa paz, possamos ter consciência de que Ele nos a dá, para que a transmitamos aos nossos irmãos. Saudai-vos na paz de Cristo. O pecado do mundo.
convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Do mundo, quem me salva a vida.
méritos da paixão de Cristo, vosso Filho, compadecei-vos, Senhor, das nossas tribulações e afastai de nós os castigos que merecemos pelos nossos pecados. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Convido-vos a rezarmos a oração de consagração que tendes nestas folhas. Todos lemos tranquilamente e interiormente. Salve, Mãe do Senhor, Virgem Maria, Rainha do Rosário de Fátima, bendita entre todas as mulheres, és a imagem da Igreja vestida da luz pascal, és a honra do nosso povo, és o triunfo sobre a marca do mal. Profecia do amor misericordioso do Pai, mestra do anúncio da boa nova do Filho, sinal do fogo ardente do Espírito Santo, ensina-nos, neste vale de alegrias e dores, as verdades eternas que o Pai revela aos pequeninos. Mostra-nos a força do Teu manto protetor. No Teu imaculado coração, seu refúgio dos pecadores e o caminho que conduz até Deus. Unido aos meus irmãos, na fé, na esperança e no amor, a Ti me entrego. Unido aos meus irmãos, por Ti a Deus me consagro, ó Virgem do Rosário de Fátima. E enfim, envolvido na luz que das Tuas mãos nos vem, darei glória ao Senhor pelos séculos dos séculos. Amém. Queria dar uma Ave Maria por todos os casais que estão aqui, que receberam o sacramento do matrimónio, e por outros que estejam aqui que não receberam o sacramento do matrimónio, para que o Senhor dê aos cristãos cada vez uma consciência mais viva da importância deste sacramento, do qual devem nascer os filhos da Igreja e das nossas pátrias. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Santos Francisco e Jacinta Marto, o Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Benzo ainda os objetos religiosos que tenhais convosco, todos vós que estáis no recinto. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Desejo uma santa peregrinação e dêem paz e que o Senhor vos acompanhe.